Olá, eu me chamo Samantha, sou estudante da Universidade de Brasília e do curso de enfermagem. Minha professora colaboradora foi a professora Ana Lúcia e o título do meu projeto foi a sistematização da assistência em enfermagem perioperatória e a segurança do paciente em centro cirúrgico, uma revisão integrativa. Por que essa temática? Durante a graduação, eu tive bastante interesse sobre a SAEP e a segurança do paciente e sobre a área do centro cirúrgico. Então, eu quis unir um pouco dessas temáticas para ver como elas se interagem durante o processo de cuidado. Vou falar um pouco na introdução sobre o período perioperatório e assistência de enfermagem. Foi uma revisão bibliográfica, foram identificados 466 artigos, sendo 9 incluídos. A relação da enfermagem com a promoção de segurança do paciente no centro cirúrgico, as habilidades e fragilidades encontradas nos artigos. E as palavras-chave foram a enfermagem perioperatória, segurança do paciente, processo de enfermagem e centro cirúrgico. Na introdução, o período perioperatório engloba as fases pré, intra e pós-operatória, tendo o profissional de enfermagem que visa garantir os cuidados necessários ao paciente em todas essas fases. As intervenções cirúrgicas, elas merecem atenção rigorosa na equipe de saúde, uma vez que podem ocasionar danos de ordem física, que incluem lesões que levam à incapacidade ou a óbito. Então, a gente percebe que é importante o cuidado de enfermagem em todas as fases, para evitar que gere qualquer tipo de dano, né? Seja antes, durante ou após a cirurgia. Metodologia. Trata-se de uma revisão bibliográfica, do tipo revisão integrativa da literatura. A pergunta norteadora foi sobre quais aspectos a sistematização de assistência de enfermagem promove ou viabiliza a segurança do paciente em centro cirúrgico. Foi adotada a estratégia PICO, que significa paciente, o I, intervenção, C, comparação e o desfecho. No paciente, a gente utilizou o paciente cirúrgico. Na intervenção, foi a sistematização da assistência de enfermagem. Não teve comparação. E o desfecho foi a segurança do paciente. Os resultados. Foram identificados 466 artigos, né, inicialmente. Após análise do título do artigo e avaliação do resumo, foram selecionados 9 artigos que foram incluídos, né, na revisão. Consideramos então os 9 artigos elegíveis. Desses 9, né, 55% foram publicados no Brasil, 11% aproximadamente na Noruega, aproximadamente 11 também na Espanha e 22% na Suécia. E desses 9 artigos, 55% eles destacaram a segurança do paciente nos cuidados prestados pela enfermagem. 22% aproximadamente é relacionado ao processo de enfermagem e a relação com a segurança do paciente, né, no centro cirúrgico. E outros 22% aproximadamente tiveram uma abordagem voltada aos cuidados prestados pelo enfermeiro no centro cirúrgico. A literatura estudada, ela apresenta a relação da enfermagem com a promoção de segurança do paciente no centro cirúrgico. Das habilidades do enfermeiro destacaram-se o conhecimento científico, boa comunicação, relacionamento entre a equipe. Além disso, também recomenda-se que haja uma educação continuada. E é indispensável a implementação de todas as etapas do processo de enfermagem, boa comunicação entre os profissionais e a relação do checklist recomendado pela Organização Mundial da Saúde. Conclusão. Demonstraram que a enfermagem é um profissional responsável por realizar cuidados ao paciente no centro cirúrgico, como a gente viu, né, em todo o período perioperatório. Evidenciou-se que existem fragilidades na utilização do processo de enfermagem, tanto uma deficiência ao longo da graduação, tanto após formado. E também trouxe que quanto menor o tempo da assistência do enfermeiro, maior a chance de ocorrer eventos adversos. Então, eles trouxeram em um dos artigos que quanto mais tempo o enfermeiro passa à beira-leito, menos a chance do paciente vir a ter eventos, né, adversos. A sistematização da assistência de enfermagem perioperatória, ela pode promover segurança do paciente em centro cirúrgico. Além disso, aponta a importância do cuidado sistematizado na promoção da qualidade e segurança para os cuidados prestados. Então, a gente conclui que a sistematização da assistência de enfermagem, quando seguida de forma sistemática e não de forma fragmentada,
ela pode vir a promover a maior segurança para o cuidado, né? Visto que em cada etapa você se dedica, você utiliza meios científicos para prestar esses cuidados, para que diminua qualquer chance de ter, né, eventos adversos. E é isso.